Olá pessoal, tudo bem? Hoje nós vamos falar de virologia ambiental. O ambiente, ele pode ser um grande acumulador de vírus e outros agentes causadores de doenças. Mas esses vírus, eles sobrevivem no ambiente? Tem pesquisa de vírus em ambiente? Existem no mundo vários grupos dedicados à virologia ambiental, que nada mais é que o estudo dos vírus nos ambientes. Os vírus mais estudados no ambiente, como água, alimentos, superfícies, esgotos, são chamados de vírus entéricos. Esses vírus são de natureza não envelopada. Vamos lembrar um pouquinho sobre a estrutura desses vírus, que já foram discutidas pelo professor Aguinaldo. Bem, nós temos basicamente os vírus envelopados e os vírus não envelopados. Os vírus não envelopados são aqueles que possuem um capsídeo unicamente proteico. E esse capsídeo, ele protege o genoma viral. E essa estrutura faz com que haja uma enorme resistência desses vírus nos ambientes. Podendo ser esses vírus mantidos estáveis em águas, esgotos, alimentos, por longos períodos, de semanas a meses. Já os vírus envelopados, como é o caso do coronavírus, eles possuem uma membrana de origem lipídica, que vem lá da célula hospedeira. Ou seja, quando o vírus se replica na célula, ao sair dessa célula, ele leva um pedaço dessa membrana, né? Com isso, temos essa origem lipídica. O envelope, ele faz com que os vírus se tornem menos estáveis no ambiente, pois a composição lipídica do envelope é mais facilmente destruída na presença de detergentes, radiação ultravioleta, calor e outros agentes. Então, aqui, o vírus que parece mais simples, que são os não envelopados, ele é mais estável nos ambientes. Aqui, o menos é mais. Bem, e o coronavírus? A pergunta sobre o coronavírus. Cabe ressaltar que as partículas virais de SARS-CoV do tipo 2, especificamente falando de SARS-CoV do tipo 2, elas são encontradas em fezes de pacientes infectados, tanto dos sintomáticos quanto de assintomáticos, sugerindo uma possível rota fecal-oral. Mas lembre-se, os coronavírus não são considerados vírus entéricos e sua transmissão por meio de água, alimentos e esgoto ainda não foi comprovada. Vamos pensar, se esse vírus é excretado nas fezes de pacientes contaminados, então sua busca em esgotos pode ser uma importante ferramenta epidemiológica para saber o que está circulando nessa população infectada, concorda? Dessa forma, o esgoto de comunidades afetadas por Covid-19 contém SARS-CoV-2, podendo ser uma fonte interessante para pesquisar os tipos virais que circulam em determinada população. Mas afinal, como é possível analisar vírus em águas, vírus em ar, esgotos, alimentos e em superfícies? Bem, os vírus são muito pequenos e precisam ser concentrados, serem recuperados do ambiente. Para isso, se utilizam materiais, normalmente eletropositivados ou eletronegativados, onde os vírus irão se agregando, como se fossem membranas, e assim se concentrando, para que a gente consiga fazer depois uma eluição, que é retirar esses vírus dessas membranas e poder então fazer a detecção dos mesmos. A detecção viral a partir de ambientes pode ser feita usando métodos como os baseados em PCR, que nós já vimos, a busca de antígenos virais, como também já vimos, bem como pode-se fazer estudos de infecciosidade viral utilizando métodos de cultura celular. E isso nós veremos mais adiante. Os vírus, eles possuem diferentes graus de estabilidade de acordo com a superfície que eles se encontram. Por exemplo, tecidos, metais, plásticos, até mesmo papel. Essas diferentes superfícies podem conferir diferente viabilidade e estabilidade às partículas virais. Outra observação bem importante é que a estabilidade do vírus, ele aumenta
Essa estabilidade aumenta na presença de secreções de mucosa. Assim, o contato com lenços e máscaras contaminadas aumenta o risco de contaminação por quem está manipulando. Dessa forma, para analisar os vírus em superfícies, precisamos primeiro recuperar o vírus do ambiente. O primeiro passo é atrair a partícula viral para suaves, toalhas ou filtros especiais, o passo que nós chamamos de coleta ambiental. Os materiais comumente utilizados são feitos de fibra de vidro, bastão de poliéster, malha antiestática e outros filtros mais elaborados que costumam apresentar maior recuperação viral a partir de ambientes. Especificamente de superfícies, para facilitar a absorção do material viral ao instrumento que está sendo utilizado pelo coletador, pode-se utilizar um tampão, e esse tampão, que é um líquido, pode ser aplicado diretamente na superfície para melhorar a recuperação desses vírus. Após a amostra da superfície será coletada, e para isso utilizam-se esses biomateriais falados anteriormente. De posse desse material concentrado com as partículas virais, passamos ao passo de eluição, que é lavar esse material para que as partículas virais sejam soltas desse filtro, ou do suave, ou da toalha, enfim, do material de coleta. Para isso, comumente adicionamos novamente um tampão, mas nesse caso utilizamos normalmente tampões muito mais básicos, a fim de desestabilizar as cargas virais, fazendo com que os vírus se soltem do material coletado para esse material tamponado. Muito bem! Agora já temos os vírus eluídos e podemos seguir com a análise para detecção e quantificação viral. Normalmente o que se faz pela praticidade é buscar o genoma do vírus, pela técnica de PCR e suas variações, bem como proteínas estruturais virais, como vimos nos outros episódios. No entanto, temos que lembrar que ao detectar o genoma ou parte de um vírus, nós não estamos inferindo a sua capacidade infecciosa. Logo, para que isso aconteça, para fazer inferência sobre capacidade infecciosa viral, é possível e se faz necessário o isolamento desses vírus em cultivo celular. Sabe como? Bem, nesse processo, células animais permissivas a vírus, ou seja, que possuem capacidade de receptar e de replicar in vitro vírus, são utilizados. Esse trabalho é bastante laborioso e, por envolver replicação dita in vitro dos vírus, necessita ocorrer em ambiente que respeitem normas de biossegurança adequada. No caso do SARS-CoV do tipo 2, trata-se de um laboratório de nível 3 de segurança. Ao se replicarem em células, muitos vírus causam danos nessas células. Nós podemos verificar esse efeito danoso, que é chamado de efeito citopático. Isso caracteriza a replicação viral e nos dá a certeza de que o vírus está ali se replicando, e por isso é conhecidamente infeccioso. Além disso, podemos fazer testes para inativar os vírus no ambiente, verificando a capacidade de agentes físicos, químicos, como os sintéticos e artificiais, controlarem a capacidade infecciosa de um vírus. Por exemplo, o vírus é colocado em uma superfície onde se aplica determinado agente virucida, um detergente, um antisséptico. Desse material se faz a coleta desses vírus sabidamente infecciosos e se mede, se quantifica quantas partículas ainda restaram com capacidade infecciosa. Quando se tem eficiência nos materiais testados, chamados virucidas, os danos causados pela infecção viral diminuem ou até desaparecem lá nas células. E isso mostra a capacidade de um virucida. Bem, gente, agora vocês já sabem e têm uma base sobre como os testes virais acontecem em ambientes, como
detectamos vírus a partir de amostras ambientais, bem como discutimos diferenças de se avaliar genomas virais e vírus que se replicam em célula, dando então a diferenciação entre quantificar apenas genomas, bem como de quantificar infecciosidade viral, capacidade de causar, né, uma possível doença, portanto. Bem, pessoal, espero que vocês tenham gostado e que vocês aproveitem mais esse episódio. Com ele, nós fechamos a nossa terceira temporada, onde nós vimos a detecção dos vírus, né, métodos aplicados para essa detecção acontecer, tanto em pacientes quanto aplicados ao ambiente.